Segundo ele quase acabou de causar um acidente no Jardim Botânico. E aí, Cristiano, o que você tá achando da aventura no JB? Tá irado, aqui no Jardim Botânico, tá irado, meu irmão. Asfaltaram o Jardim Botânico, né? Asfaltaram, tiraram todas as árvores. Pô, tiraram todas as árvores, velho. Não tenta não, que Chute nós. Será que quando é assim? Não fala nada. Chegou a atropelar? Atropelou no skate. O Chris tá parecendo o Charlie Brown Jr., né? Botei no meio, passou? Fala pra eles virem.